Amém? Abacuque capítulo 1, vamos terminar esse contexto aqui, para a partir dessa tarde nós entrarmos na questão do tema. Que avivamento é esse que Abacuque ora, irmãos? Isso tem, nós precisamos trabalhar nesse avivamento aí. O que significa? Será que esse avivamento que ele diz é o que nós conhecemos hoje? Quando ele diz, aviva a tua obra, que obra é essa que Abacuque fala? Será que é essa obra que nós temos hoje de construções, obra missionária, evangelismo? E nós precisamos entender isso, e nós vamos recorrer ao hebraico para a gente entender essa oração. Bom, nós terminamos ontem falando aqui da parte do nome de Abacuque, de algumas informações extras, de alguns pais da igreja que falaram sobre a respeito do seu nome. E nós olhamos a palavra até quando, não é? Que é Ada Anan, no hebraico, que significa por quanto tempo eu vou orar. Depois que eu saí ontem daqui, a gente foi revisar uma matéria e eu precisava dormir. E ontem eu estava lendo a Bíblia, estava lendo o livro do profeta Jeremias. Para nós entendermos a atuação do profeta Abacuque, nós não podemos fazê-lo sem consultarmos o livro do profeta Jeremias. Porque como Abacuque era contemporâneo de Jeremias, Abacuque está falando dos caldeus, dos babilônios. Evidentemente, nós precisamos ir ao livro de Jeremias e essa opressão que diz aqui o versículo 3 e essa violência que diz o versículo 3 do capítulo 1, nós só vamos entender se nós olharmos a invasão dos caldeus. Quando Nabucodonosor vem e leva o que nós chamamos a tribo, a parte do sul, o reino do sul, cativo. Há uma grande diferença entre o cativeiro assírio, que levou o reino do norte, para a ideia de cativeiro no tempo dos caldeus. Por exemplo, a ideia do cativeiro assírio, quando no ano 700... Olha, esse negócio de número a gente cita, mas é aproximado, tá? No ano 722, aproximadamente, quando o Reino do Norte foi levado cativo, o cativeiro assírio levava todo o povo. Por exemplo, eles invadiam Blumenau, levavam toda a população de Blumenau para um determinado local e traziam outros povos para viverem na cidade de Blumenau. Então, eles nunca deixavam a cidade que eles levavam cativo vazia, eles faziam uma troca. É por isso que, após o cativeiro, eles não puderam voltar, porque não tinha para onde voltar, eles estavam ocupados. Só que a ideia do cativeiro babilônico é diferente. Babilônia só levava os ricos, os nobres, os fortes, e deixava os velhos, os doentes, os problemáticos, e deixava também a cidade vazia, não trazia outros povos para preencher. Daí é que Jeremias fala que depois de 70 anos, Deus visitaria o seu povo. Depois do cativeiro, eles voltariam. Vejam que a parte profética coincide com a parte histórica. O que é bonito é isso, é que Deus é tão sábio que o movimento de cativeiro dos babilônios era levar e deixar a possibilidade de uma volta. O cativeiro assírio leva e traz outros povos, preenche, eles não tinham que voltar. É por isso que os teólogos não sabem nos informar o que foi feito com esse reino do norte. Eu fiz um curso agora só sobre esse cativeiro, em São Paulo, na PUC, e é interessante que nem os mestres conseguem formar. Há muitas ideias, há muitas opiniões. Muitos acham que eles foram exterminados. Sumiu, desistiu, acabou. E por que, então, o cativeiro babilônico, eles conseguiram voltar? Primeiro que foi uma profecia de Deus. Eu vou visitar o povo, eles vão voltar. Segundo, que a forma do cativeiro de Nabucodonosor era levar e deixar a possibilidade de volta. Só que essa opressão que Abacuque fala, e esse Hamas, que é o termo no hebraico para violência, ele fala devido a esse período
em que Jeremias está profetizando. Então percebam que Jeremias profetiza o cativeiro, a opressão, a violência, a destruição, e Deus levanta Abacuque justamente nesse período para orar e dizer: Senhor, até quando, por quanto tempo clamarei eu? Só que, se nós estudarmos o versículo 5, aí do capítulo 1, você verá que aquilo que está acontecendo no reino de Judá é uma obra de Deus. E eu espero que vocês estejam bem atentos a isso. O versículo 5 diz assim, primeiro veja bem, o versículo 4 diz: por essa causa a lei se afrouxa, a justiça nunca se manifesta, porque o perverso cerca o justo e a justiça é torcida. Quer dizer, o judiciário está abalado, eu não quero entrar nesse critério, porque eu não... mas está tudo errado. Aí ele diz o versículo 5, vede entre as nações, olhai e maravilhai-vos, e porque eu realizo em vossos dias obra tal. Quem lê esse versículo diz: meu Deus, uau, que obra Deus vai fazer. Mas se tu olhar o contexto no original, Deus vai usar o ímpio para castigar o justo. Eu estou precisando que vocês entendam que eu não posso espiritualizar uma história, irmão. Se eu não ficar no original aqui, vai ficar ruim. Eu posso depois espiritualizar isso, se vocês quiserem. Mas o meu papel aqui é mostrar a verdade do texto. Deus está levantando os caldeus para oprimir. Sabe por quê? Porque o povo do sul deveria prestar atenção para o que o povo do norte estava fazendo. Eles deixaram de adorar, eles deixaram de fazer, eles se curvaram a outros deuses. Então, o cativeiro do norte não serviu de exemplo. Aí Deus agora gostaria que o reino do sul olhasse e disse: gente, olha o que nossos irmãos foram embora. Então nós temos que nos apegar a Deus, mas eles não faziam isso. Aí o que é que vai? A Síria não serviu como resultado de despertamento. Deus utiliza a Síria para despertar o reino do sul, levando o reino do norte para o cativeiro. Mas o reino do sul não entendia isso. Aí agora Deus vai levantar uma outra nação para oprimir. Então essa obra aqui, não é aquela obra que você entenda como tudo isso que nós estamos vivendo. Essa obra aqui é que Deus está levantando uma nação que é comparada a leopardo, que é comparada a lobo. Justamente para punir, para corrigir, para despertar. Porque, irmãos, Deus está tão no controle da história, que por mais que você pense que tudo está acabado, tenha certeza, é Deus que está fazendo. E se Deus está fazendo, Ele é capaz de reconstruir em rápidos segundos tudo aquilo que está sendo destruído. Só que para algumas pessoas, no caso a nação de Israel, Deus usa os babilônios justamente para oprimir, castigar, corrigir, para ver que se o seu povo desperta. Para ver se o povo de Deus entenda que o momento é sério. Então, quando a gente lê esse versículo sem olhar o contexto, como eu já vi gente pregar aqui nesse versículo, achando que Deus estará fazendo uma obra linda, mandando avivamento, glória a Deus, batismo, não tem nada disso aqui no verso. O que o verso está dizendo é que Deus vai unir, pegar o ímpio, que é como leopardo, como um lobo, e vai castigar, e vai humilhar, e vai, parece que vai destruir, mas não vai conseguir. Tudo o que acontece na nossa vida em termos de provação é parte de Deus para nos corrigir. Então te alegra essa manhã, porque se tu estás sendo provado, é porque Deus está querendo te corrigir em alguma coisa. Em alguma área, porque quem está no controle é Deus. Não, vou falar a segunda vez, quem está no controle é Deus.
Então quem manda é Deus. Agora os meios pelos quais Deus vai fazer não importa, nem para mim nem para você, porque Ele é soberano, Ele é Deus, Ele é quem manda. Se Ele quiser fazer, Ele vai fazer. Sabe quando o cativeiro do norte aconteceu? Eu vou usar linguagens humanas para você entender. O que que Deus esperava? Que o seu povo se corrigisse. Sim ou não? Quando eu digo seu povo, o reino do sul. Tá? Como não aconteceu, Deus então vai fazer outra coisa. O que que Deus vai fazer? Vai levar esse povo para o cativeiro também, para corrigi-los. Deu para entender? Como é que Deus está fazendo coisas? É que o Aguiar estava falando. Deus está fazendo coisas aos nossos para a gente perceber, para a gente entender. Então, essa obra aí é uma obra terrível. É por isso que Abacuque diz assim, vede entre as nações, olha, e vocês vão ficar maravilhados, porque o ímpio vai castigar o justo, mas o livro não termina com a vitória do ímpio. O livro vai terminar com a vitória do justo, com a vitória do justo, com a vitória daquele que fica do lado de Deus. Olha só, essa nação que viria para levá-los, o versículo 8, acompanha aí, eu já vou terminar essa parte histórica, tá? O versículo 8, nós temos algumas características, por exemplo, no 7 diz que eles são pavorosos, são terríveis, olha só, no versículo 8, os seus cavalos são mais ligeiros do que os leopardos, mais ferozes do que os lobos ao anoitecer. São os seus cavalos que se espalham por toda parte. Sim, os seus cavaleiros chegam de longe, voam como águia que se precipita a devorar. Eu fui já rapidinho buscar sobre o leopardo, é só a título de informação. O leopardo, ele é considerado o maior predador, é o que mais gosta de sangue. É por isso que tem o termo Hamas, violência. Haveria derramamento de sangue. Haveria derramamento de sangue. Eles também são comparados ao lobo que caça à noite. Fala de uma visão privilegiada. Sabe o que diz o contexto original aqui? Que eles são tão como lobos que trabalham à noite, aí visão privilegiada. No hebraico diz, ninguém poderá se esconder deles. Então pode se cavar o maior buraco, pode tentar fugir, não vai adiantar. A visão desses inimigos é uma visão privilegiada. Aí vem no contexto histórico a visão de escolher os ricos, os nobres, os fortes, e deixarem os velhos, os fracos, os pobres, os doentes e tudo mais. Então, Abacuque está alarmado. Abacuque está totalmente alarmado, porque o que vai acontecer e o que está acontecendo é algo terrível. Como lobos, como leopardos, eles são cruéis, eles são idólatras. O versículo aqui, 9, diz que eles todos vêm para fazer violência, e o seu rosto suspira por seguir avante. Eles se reúnem, os cativos, como areia. Deu para entender o que eu estou falando aqui? Olha o versículo 10. Eles escarnecem dos reis. Os príncipes são objeto do seu riso. Nem riem-se de todas as fortalezas, porque amontoando na terra as tomam. Então passam com passar o vento e seguem, fazem-se culpados estes cujo poder é o seu Deus. Então, caminha comigo no sentido histórico, primeiro. Deus pega um profeta e diz, ó, tá aí, ó, vê o que está acontecendo. Por isso que a tônica está no versículo 3. Por que me fazes ver? Ver, me fazes ver, é terianinem no hebraico. Observa o que eu vou fazer. Deus pega esse profeta e coloca ele para ver o que Deus vai fazer. Mas, pastor Carvalho, é difícil eu entender que isso é obra de Deus. Agora, como nós vamos questionar a ação de Deus? Quem de nós tem a capacidade de falar que Deus está errado?
Primeiro Deus pega Abacuque e diz: veja o que eu vou fazer. Aí o versículo 5 diz que essa obra é tal, maravilhosa, mas não é uma obra que, mas é uma obra em que os caldeus viriam. Aí Deus começa a mostrar para Abacuque as características desses inimigos, e o sangue que eles querem derramar, e a destruição. E agora como é que fica? Vejam bem, esse contexto, eu estou com óculos novo, viu, irmão? Isso aqui é um que eu comprei a R$40, só para ler, que eu perdi. Olha, é porque o meu não era 40, era 45 o meu original, então esse é 40. Ó, eles escarnecem os reis, eles não aceitam que exista na terra outros reis, a não ser o rei de Babilônia. Deu para entender? Eles zombam da fortaleza. Sabe o que significa isso no hebraico? Que por mais que a nação de Israel esteja se preparando para se protegerem de uma invasão, eles zombam, porque as suas armas são mais fortes, as suas estratégias são mais fortes, o seu poderio bélico é muito maior. Zombar aqui no hebraico significa rir literalmente. Você acha que você vai nos deter com essa barricada que você está fazendo? Não! Agora, pensa no Abacuque, pensa num profeta que é músico, que é salmista, que é filósofo, que é poeta. Pensa no homem que é colocado nesse critério. Então, ele não tem como profetizar, ele tem mesmo que orar. Oh, glória! Ele não tem como dizer à nação, porque Deus já estabeleceu o seu projeto. Sabe o que eu quero dizer? É que Deus não vai mudar de ideia. Deus vai punir o seu povo pela rebelião, pela idolatria, pelo não compromisso com Ele, para ver se o povo desperta. Fiquei nervoso agora. Para ver se o povo acorda. O exemplo do cativeiro do norte não serviu para nada para eles. Aí Deus agora, com outro plano, estabelece o cativeiro deles e começa a mostrar para Abacuque: eu vou fazer. Aí é por isso que Abacuque, como um sacerdote, ele começa dizendo: por quanto tempo, por quanto tempo, por quanto tempo? Ninguém muda a ideia de Deus. Eu sou meio contra algumas palavras que pregam na igreja. Não são palavras nem bíblicas. Que a gente tem o poder de mudar Deus, que a gente tem que... Não. Se a gente tivesse todo esse poder, a gente mudava a gente mesmo. Deus é soberano. Quem faz é Ele. E quando Ele quer fazer, você pode orar, meu irmão, o tanto que quiser, mas Ele vai fazer. Porque Ele sabe por que está fazendo. Agora, há um detalhe, nesse momento, Deus sempre terá os seus abacuques, não é? E quem sabe, nesse momento, você é um abacuque que está vendo a violência, a idolatria, e você está se colocando diante dele, intercedendo, dizendo: na ira, tenha misericórdia, na ira, tenha misericórdia, na ira, tenha misericórdia. Agora, vejam, ele começa o versículo 1 orando, me acompanha. Parte histórica do texto. Versículo 2 diz: até quando? Ele está orando. Depois que ele percebe e vê o que vai acontecer, característica dos inimigos, no versículo 12, ele diz assim: mas és tu, desde a eternidade, o Senhor meu Deus, o meu santo. Não morreremos. Ó Senhor, para executar o juízo, puseste aquele povo. Tu, ó rocha, o fundastes para servir de disciplina. Então, o que é que Abacuque está entendendo? Que tudo que Deus está fazendo é como se Deus estivesse disciplinando o seu povo. Quando você entende que o que Deus faz é para o nosso bem, você fica calmo. E essa manhã eu gostaria que você ficasse calmo. Porque isso que está acontecendo na tua vida é para o teu bem. Não, era para você ter dado glória a Deus, mas tudo bem. Vejam que até o versículo 11, Abacuque não entende que era disciplina, correto? No 12 ele diz: tá bom, Deus, tu és soberano na história. Não, era para... Ah, você perdeu tempo aí. Até o 11,
Ele está dizendo, até quando? Aí no 12 ele diz, como tu és o Senhor da história, eu entendo que tu estás no controle aí, disciplinando o teu povo. Aleluia. Quando a gente começa a entender isso, a gente sofre menos. Eu preguei aqui, quando vim em abril aqui, no curso de ensino, está o pastor Lediel aqui, eu falei sobre o cântico, né, do Salmo de Emã para nós, né, 88, salmo difícil, né, de traduzir. O Emã, ele está sofrendo tanto, mas no verso 6, no verso 7, porque os salmos não têm versículo, vocês sabem disso, né? Nós temos versos. Nunca coloque versículo nos salmos, porque os salmos não são histórias, são cânticos. Verso. Não bote versículo nessa história, não. Aí o verso 6, 7... Emã olha para Deus e diz assim, tu me colocastes nesse buraco, sobre mim pesa a tua mão, tu me fizestes objeto de escárnio, irmão, entenda isso essa manhã, oh glória, tu me fizestes objeto de escárnio, a palavra escárnio em português já é forte demais, agora veja essa palavra no contexto do cântico, escárnio é zombaria. Por onde eu vou, eles zombam de mim. E tu que fazes isto? Como entender Deus agora, irmão? Como entender um Deus que pega os babilônicos, e oprime, e ele diz, é minha obra, é minha obra. Não é forte isso? Como pegar um músico que com uma idade já, na sua velhice, olha para Deus e diz, por onde eu passo, eles dizem, tu é crente, eu sou objeto de escárnio, de zombaria, de falatório, de fofoca, de diz-me-diz, de calúnia. Mas o que é bonito no Salmo é que ele diz assim, eu sei, foi tu, esse tu no hebraico é a ação de Deus. Então, se eles zombam, é porque o Senhor deixa. Se os babilônios vêm, é porque o Senhor quer. Se eu estou sofrendo, é porque o Senhor tem um objetivo nisto. Se eu estou na prova, é porque tu estás no controle. Então, para você que está hoje aqui, você vai sair daqui consciente que Deus tem os seus meios para disciplinar o seu povo. No caso geral, Deus pega os babilônios, mas no seu caso, individualmente, essa luta, esse problema, essa zombaria, mas fica tranquilo, porque o Deus que permite, o Deus que fecha, o Deus que traz enfermidade, é o Deus que abre, é o Deus que cura, é o Deus que levanta, é o Deus que estabelece. Então, até o versículo 11, Abacuque está assim, meu Deus, até quando? No 12, ele diz, está disciplinando. Agora nós vamos entender no versículo 13 por que, que Deus disciplina o seu povo. Aí, olha só, presta atenção. A gente está correndo porque o tempo é pouquinho e tem muita coisa. Mas o versículo 13, nós temos a ideia por que Deus está punindo ali. Ele diz assim, sabe por que tu estás disciplinando o teu povo? Porque tu és puro demais. Não entenderam, né? Tu és puro de olhos. É santo, não aceita pecado, não aceita imundice. E para o senhor ter um povo que possa te adorar, o senhor precisa separá-lo dessas coisas. Então a disciplina vai corrigir pecados, imundícia, idolatria, porque Deus é puro, gente. Para estar perto dele, para aproximar-se dele, não é fácil. Deu para entender o que eu estou falando aqui? Então, essa disciplina visa o quê? Fazer com que o povo fique puro, santo, e possa aproximar-se de um Deus santo, de um Deus puro. Aí ele diz assim, que não podes ver o mal. Não é ver que é um verbo que significa enxergar. É que Deus, o original aqui é que Deus não vai compactuar com o mal. Deus não vai pegar um filhinho só porque é o Júnior
O Antônio, ah, o meu servo pecou, vem para cá, coxinha, não, Deus não faz isso, não. Deus é santo. Deus não vai compactuar com o mal, com o pecado. Deu para entender ou está difícil? Não existe quebra-galho no evangelho, irmão, ou é ou não é. Ou a gente é ou a gente não é. Não, eu sou meio, não existe meio. Deus é puro, Deus é puro, Deus é puro, Deus é puro. Então, para a gente não ir muito longe, a ideia aqui da disciplina é corrigir o povo para levá-los até um Deus santo. A ideia da invasão, da opressão, da violência é para conduzir um povo a um Deus que não compactua com o mal, com o pecado. E vejo essa nação aqui, essa nação aqui deveria ser uma nação totalmente extraordinária, diferente de todas. Mas é um povo tão complicado, tão duro, tão, o nordestino diz, tão abestado. Aqui não existe uma outra nação que viu o que essa nação viu. A maior manifestação de Deus, aí, ó a ponte para o versículo chave aqui, ó. Olha a ponte para o versículo aqui. Essa nação viu os atos de Deus, o avivamento de Deus. Essa nação presenciou a manifestação de Deus. Mas ao longo da história, essa nação vem brincando com Deus. Mas como Deus tem um acordo com essa nação, Ele estabelece a sua misericórdia. Só que Ele não deixa de punir. Ele não deixa de corrigir. Ele não deixa de exercer a sua soberania. Ora, essa nação, lá no tempo, a terra comprada por Abraão, o Jacó vai embora. Essa nação vive fora dos seus padrões, da sua terra. Agora não, vivia, no caso. Agora vai ter que ir lá para a Babilônia. Vai ficar um período lá difícil. Deus já vai abençoar? Vai. Porque a Bíblia diz que Deus fará com que o povo prospere em pleno cativeiro. Você não está entendendo. Olha como é que Deus é. Vou permitir o cativeiro, mas lá no cativeiro vocês terão casas, vocês vão plantar, eu vou abençoar. Ei, irmão. Imagina, pensa comigo. Eu sei que você está com fome já, mas pensa comigo, que Deus é esse? Que mesmo levando o povo ao cativeiro, vai dar carro, um exemplo, vai dar casa, vai dar dinheiro. Vai abençoar tanto que quando o povo volta, muitos não querem voltar. A hora de voltar, muitos não voltam. O Daniel não volta. Porque Daniel entende que ele é mais útil lá, intercedendo pelo povo, do que voltar para a terra. E é verdade. Sabe por que Daniel não volta? Porque Daniel entendeu que ele lá perto do rei, ele pode interceder pelo seu povo. Era para você entender isso. Ele não volta, muitos não voltaram porque tiveram casas, ficaram bens, ficaram com comércio. Então, mesmo Deus punindo, gente, corrigindo, entenda que a sua misericórdia sempre será estabelecida sobre a nossa vida. Eu estou sentindo Deus aqui. Eu tenho que deixar de ser padre, não é? Vou te pegar, seu gordo. Então, entendam isso. Mesmo punindo, Deus estabelece. Então, olhe para mim, para a gente entender o capítulo 1. Começa orando, até quando? Aí Deus diz, olha o que eu vou fazer. Choca o profeta. Ele vê as características, uma nação. E ele começa a perceber que eles viriam fortes e tal. Aí, no versículo 12, ele diz, tudo bem, aleluia. Tu és Deus desde a eternidade. Não, você não entendeu. Quando ele diz tu és Deus desde a eternidade, o original vai dizer que tu mandas na história, que a história está nas tuas mãos. Pega aí na mão do seu irmão. Agora eu sou pregador. Pega na mão do teu irmão e aperta a mão dele. Pega, aperta e não olha mais para mim, irmão, olha para ele. Eu sei que eu sou bonito, mas olha para ele. Pega na mão do teu irmão e diz assim, meu irmão,
essa disciplina de Deus é para o teu bem, é para o teu bem, é para o teu bem, porque Ele é santo, Ele não vê o mal, Ele não pode compactuar, Ele vai estar, Ele está trabalhando em nós, para depois trabalhar conosco. Então, capítulo 1, nós vamos ter a intercessão. Deus mostra para Abacuque a força da nação que viria e termina de novo com a intercessão. Então, ele é mais sacerdote do que profeta ou não? É mais sacerdote. Então, ele começa orando no capítulo 1 e termina orando. Aí, só para a gente ter uma ideia básica aqui, né? aquela coisinha tal, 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 né? Aí vem o capítulo 2, preste atenção. A partir dessa tarde, nós vamos trabalhar só no tema. Aí vem o capítulo 2, o Senhor vai responder. Eu estou olhando aqui, mas na sua apostila também tem, mas eu já estou facilitando aqui para a gente não ficar quebrando sequência. Deus vai responder a oração dele. A resposta de Deus. A resposta de Deus. Não entenderam? A resposta de Deus. Não. A resposta de Deus, você não entendeu. Ele vai responder. Olha só, versículo 1. Gente do céu. Pôr-me-ei na minha torre de vigia, colocar-me-ei sobre a fortaleza e vigiarei para ver o que Deus me dirá. E que resposta eu terei à minha queixa? O Senhor me respondeu e disse, amém. O Senhor respondeu, olha. Ah, você não está entendendo, não. O Senhor respondeu, gente. Entendeu agora ou não? O Senhor tem resposta, gente. O Senhor vai responder. Te alegra essa manhã, porque o Senhor vai responder. Torre, é atento, ele está atento. Como é a resposta de Deus para ele? Diz assim. Escreve a visão, grava sobre tábuas, para que a possa ler até quem passe correndo. Porque a visão ainda está para cumprir-se no tempo determinado, mas se apressa para o fim e não falhará. Se tardar, espera, porque certamente virá e não tardará. Peraí. Alguém está. Eu estou sendo tão bombardeado. Eu vou acabar com esse negócio, viu? Vou acabar. Pastor Nirton, eu vou virar. Não quero mais ser muito pregador, mas não. É sério. Vamos falar. Porque quando a gente lê esse versículo sem o contexto, a gente prega isso aqui sobre arrebatamento da igreja, gente. Mas o contexto aqui não é arrebatamento. Pode ser colocado como arrebatamento, sim ou não? Pode. Desde que você explique a real finalidade do versículo. Entenderam ou não? Veja como é bom a gente vir numa escola, sim ou não? A gente vai aprendendo coisas interessantes, né? Eu também já preguei esse versículo, e eu errei por quê? Não errei no versículo, mas como eu não conhecia o contexto histórico dele, eu coloquei ele como arrebatamento da igreja. Ele pode ser colocado? Pode. Desde que façamos o que estamos fazendo hoje, de versículo em versículo. Aqui é a ação de Deus, dentro do contexto. Aí é o mesmo caso desse versículo aqui. Eu estou preparando os irmãos para que os irmãos entendam o que eu vou falar a partir dessa tarde nesse versículo. Porque a gente imagina que esse avivamento é um barulho extremista, um barulho está... Não, calma, eu vou mostrar o contexto histórico do versículo, a parte hebraica, aí depois nós vamos colocar para os nossos dias. Porque Abacuque não era da Assembleia de Deus quando escreveu isso aí não, viu, irmão? Deu para entender ou está difícil? Abacuque não era da Assembleia de Deus, Abacuque não, entendeu? Não era, ele era o profeta.
Agora, quando Deus responde, Ele diz assim: a minha resposta deve ser vista. Clara. Aí eu coloquei na portila, aí, ó. Escuta, escuta, portila, rápido, rápido. A página 16. Olha só. As características da resposta de Deus, Abacuque. Se você marca depois, rabisca, escrevinha, como diz o meu sobrinho. Eu escrevo algumas coisas no rodapé. Minha Bíblia não tem rodapé. Eu, Carvalho Júnior. Irmão, não fica zangado comigo. Cada um tem sua opinião. Eu não gosto de trazer na igreja ou pregar com Bíblia que tenha rodapé. Porque eu fico viciado. Eu gosto de estudar. Rodapé é só para a gente estudar. Tá? E rodapé, aqueles comentários não fazem parte do texto original, ok? Fique tranquilo aí. Uma vez eu estava dando aula e o irmão olhou no rodapé dele e estava dizendo uma um pouquinho diferente só. Ele falou: pastor, eu acho que o senhor está equivocado, porque a Bíblia diz ao contrário. Eu disse: opa, me mostra na tua Bíblia. Ele disse: olha, está aqui, pastor, bem aqui, ó, versículo tal, e me mostrou o rodapé. Eu disse: ô, meu irmão, por favor, rodapé. Aí não, é covardia. Aí eu estou escrevendo aqui no rodapé algumas coisas e o irmão viu essa parte e disse: pastor, o senhor está riscando a boca de Deus? Olá, oh, lá. Como, irmão? Disse: o quê? Não é a palavra de Deus, é a boca de Deus. Eu disse: então a boca de Deus está toda ferida, irmão, porque o que eu já rasbisquei, já escreveni. Acaba com isso, irmão. Aleluia. Tem muita gente que não toca na Bíblia, mas não tem ela aqui dentro. Eu não estou dizendo para você sair rabiscando sua Bíblia. Eu faço, porque primeiro que quem comprou a Bíblia fui eu. A essência da mensagem a gente não rabisca. O que Deus queria passar está preservado. Eu estava na escola agora de Passo Fundo, pastor João Hermel, e eu estava estudando sobre João Batista, e é interessante que essa palavra, ela já foi tão perseguida, gente, tão perseguida. Eu trouxe uma ideia da perseguição contra a Bíblia, desde os papas, desde os homens, por exemplo, Papa Pio, tal, o rei Ferdinando, pegou 10 mil exemplares da Bíblia e queimou na praça pública, dizendo: destruímos a Bíblia. William C. Alsen, Anthony Flynn, homens que se levantaram, filósofos, mentes brilhantes do século passado, se levantaram para destruir a Bíblia, dizendo: eu vou ler a Bíblia porque isso aqui é um livro de falácia. Por exemplo, o maior pensador do século XX, que é Anthony Flynn, a família dele era crente, né? Evangélica, e a mulher dele dizia: ó, você é muito sábio, lê a Bíblia, você vai ver que Deus fez tudo isso. Ele disse: eu vou ler a Bíblia só para desmascarar minha mulher e desmascarar Deus. E foi ler a Bíblia. Não entenderam, né? Tudo bem. Vou pregar só para o pastor Nito. Foi estudar a Bíblia. Sabe o que aconteceu? Se converteu. Procura na livraria aí, se tiver ainda, um livro chamado Deus Existe. Quem garante é um ateu. É a autoria dele. Não entenderam? Ele entendeu que Deus existe através da sua palavra. Aleluia! Então, a resposta de Deus, vamos? Está aí, página 16 da portila. Acharam aí, amém? Ó, esse texto mostra as características da resposta de Deus à pergunta ansiosa do profeta. Essa resposta pode ser, primeira característica, vista. Diga comigo: vista. Aí, aqui, ó, vírgula. Ou seja, é alguma coisa que acontece na realidade. O termo no português diz que deve ser tão vista, tão clara, tão... é que quem passe correndo, decifra. Porque Deus não confunde, irmão. Deus não... Não tem isso com Deus, não. Pessoas que andam brincando com supostos dons aí,
ficam brincando em cima do púlpito, supostamente recebendo revelações, e teve um que ainda olhou para o céu e disse: Deus, tem certeza que é isso que é para eu falar? Olha, me dá água aí que depois dessa eu preciso beber água. É, eu fui informado que esses estarão pregando esse ano aqui em Blumenau, nos congressos. Um ainda disse assim: olha, pô, tua conta, viu? Não tem nada a ver com isso. Olha, irmão. Olha onde nós estamos. Deus é claro, Deus é claro. Deus não confunde, irmão. Deus é absoluto, Deus é tão grande, mas quando Ele fala, você entende. A resposta de Deus, ela é clara, ela é clara, ela é vista. Quem ler vai entender o objetivo da resposta. Deus não confunde ninguém. Opa! Deus não atrapalha ninguém na sua resposta. Então, a primeira ideia da resposta é que ela deve ser observada, vista, lida. Em segundo lugar, ela pode ser descrita. Isso é, traduzida em linguagem humana. Vejam, olha o que diz o texto. Escreve a visão sob tábuas, para que a possa ler quem passa correndo. Porque a visão está pronta para cumprir-se. Então é tudo claro. Primeiro. Segundo, pode ser descrita. Humano, eu entendo o que está acontecendo. Eu fui convidado para um negócio de rádio. Eu não posso falar muito onde é, porque está gravando. E era um debate teológico. Debate teológico, eu me empolguei, achei que eu era teólogo, mas eles me malharam muito lá, eles falaram muita coisa. Repreenderam muitos. Eu acho que o senhor não pode falar isso quando o senhor prega, aquela coisa, tá. E algum lá até disse: existem algumas linguagens na Bíblia que a gente não entende, vocês pentecostais. Aí começaram a falar que a gente, muito fogo, muita glória, uhul, aquela coisa toda. Eu fiquei olhando, na verdade, eu queria bater num lá, me deu muita vontade de bater num lá, mas não pode, né? Diz que não pode bater no crente, né? Eu olhava para ele assim, de cima a baixo. Eu sou sanguíneo, irmão. Se eu sair do meu normal, eu olhava para ele e dizia, na minha mente, dizia: se esse camarada estivesse sozinho aqui, era bom demais. Não, vem dizer que tu nunca sentiu vontade de pegar no cangote de alguém, irmão. Por favor. A gente só não pode matar, entendeu? Mas não. Eu olhei para ele assim, teve um que disse assim: pastor, eu sou um teólogo, mas a minha escola, ele deu a escola dele lá. E eu entendo que existem coisas na Bíblia que são muito humanas. Quando ele disse isso, ele me deu a ponte. É porque se Deus não falar conosco em linguagem humana, como é que nós vamos entender, gente? Qual é a língua de Deus? Qual a língua que Deus falava com Adão? Viu como, se você me perguntar, eu pergunto cada coisa para você também, melhor tu não me perguntar nada, então. Só que a Bíblia, se Deus fala com a sua própria, a gente não vai entender. A Bíblia está cheia de linguagens humanas, porque, acima de tudo, a Bíblia é um livro. E para lê-lo eu preciso entender. O rapaz deu o exemplo de que Deus, ele não é onisciente. Porque Deus chega com Satanás e pergunta: da onde tu vens? Olha como o negócio é perigoso, pastor. O outro olhou para mim e disse: como é que ele não sabe aonde nós estamos? Porque ele perguntou para Adão: Adão, aonde tu estás? Me deu fome agora, sinceramente. Olha onde nós vamos chegar, irmãos. E se nós não tivermos cuidado, uns crentes aí, você precisa, ter um excelente seminário aqui, se matricule, irmão.
Porque eles vão vir forte em cima de nós. Eles não vão brincar. Os céticos, os ateus e as atoas da vida virão forte. Eles vão acabar. E você precisa ter consciência do Deus que você serve. E desse livro chamado Bíblia, que é o sopro dele, a palavra dele. Ele diz, como é que um Deus que vocês dizem que é soberano não sabe aonde Adão está? Eu olhei para ele e digo, peraí, mas se essa história, se esse contexto, se isso virou história, eu preciso ler isso na linguagem humana. Lógico que Deus sabe aonde Adão está. Só que para eu entender esse texto, deve existir linguagem humana na Bíblia. Senão eu não vou entender. E essas linguagens humanas que aparecem na Bíblia é que os céticos as pegam e querem distorcer. Pega um livro de geografia, pega um livro de pensadores, pega um livro devocional, evangélico. Você vai perceber que eles falam ao nível do homem. E Deus, então, quando fala ao homem, ele desce do seu nível e usa a linguagem humana para comunicar-se conosco. Então, essa segunda característica aqui, Deus usa uma linguagem humana. A linguagem humana é, eu vou corrigir, vou usar os babilônios, vou destruir, vou fazer tudo isso para corrigir o povo. Não tem tê-tê-tê-tê com Deus não, irmão. Não. Deus é sério. Jesus gostava de rir muito, mas Deus é sério. Não entenderam, né? Próxima vez eu explico isso. Deus é sério, Deus é objetivo. Então imagine se ele não usa uma palavra. E é tão humano que é descrita, ou seja, traduzida. Deus não vai confundir ninguém. Oh, glória a Deus por isso. Deus não vai criar confusão na sua cabeça. A resposta dele será clara, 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 clara. Não, eu vou ficar no claro até você entender. Clara, traduzida em linguagem que você possa entendê-la. Olha aí, fala Senhor, você viu? Está forte. Em terceiro lugar, ela deve ser acessível. Leia comigo aí, ó. A todos, ou seja, pública. Em outras palavras, diga comigo, a resposta de Deus. Não, melhor isso aí, irmão. Melhor. Estou com dor aqui, estou com tanta dor, mas me ajuda aí, vamos lá. A resposta de Deus está sempre aí. Basta que se preste atenção mais alto aos fatos e os acontecimentos, aos fatos e acontecimento. Agora eu vou ler, escute. No fundo, portanto, o profeta, olha, se tu entenderes isso, eu vou ficar feliz. O profeta é aquele que ensina a olhar profundamente a vida e a história, e nelas descobrir o que Deus está falando. Melhora isso aí, melhora. Qual é a função do profeta nesse contexto? Levar o povo a entender o que está acontecendo. Opa! Só que hoje nós... será que a gente pode falar? Pode, né? Hoje a gente está mudando tudo, irmão. Eu digo a gente para não falar os outros, né? A gente está mudando tudo. Hoje, pessoas que supostamente, lógico que esse ministério, esse sistema profético, ele já não existe mais no sentido desses profetas aqui do Velho Testamento. Houve uma mudança entre o sistema profético para o dom da profecia, que já é acessível a todos aqueles quanto queiram receber. E já o ministério profético, Deus escolhia, deu para entender? O dom não, é livre, é a manifestação de Deus, aleluia. Só que as pessoas estão se comportando ou comportando-se, né? De uma maneira em que, como os profetas de antigamente, só que a profecia hoje, ela exorta, ela consola, não é? Ela corrige. Mas esse tipo de ação, esse ministério, esse sistema já não existe mais. Deus preencheu isso com esse dom, que não é só meu, é seu.
E qual é a função do profeta? Olha, diz assim, eu quero repetir. O profeta é aquele que ensina a olhar a vida. Ei, gente, olha o que está acontecendo, meus irmãos. Imagine, eu sou o Abacu. Pensa aí. Tem que levar um microfone. A próxima vez lapela, viu? Capricha, moderniza isso aí. Ó, eu falo isso porque eu estou na minha igreja com o meu pastor. Ó, qual é a função do profeta aqui no velho... Aqui, ó. É por isso que eu, quando nós elaboramos tudo isso, eu fiquei um pouco preocupado. Porque talvez alguém possa pensar que eu estou descaracterizando coisas. Eu não estou. Eu só estou mostrando a realidade do texto. Qual é a função do profeta aqui, no caso Abacuque? É falar, gente, ó, vocês estão vendo o que está acontecendo? Despertar o povo. Levar o povo a ter uma visão da vida e dos acontecimentos. Despertá-los. Não é esse negócio, não é crítica, mas como nós estamos numa escola, a gente pode falar. Não é esse negócio de... Ei, calma. Calma aí. Talvez é uma dor de barriga. Talvez é um ar preso. É muito mais sério o que nós estamos tratando aqui. Deus te chamou para levar alguém a ver a vida. Deus te convocou para que você desperte alguém, diga, olha o que está acontecendo aí. É isso que é a função do profeta, nesse caso de Abacuque. É por isso que Deus mostra para ele primeiro. Deus o desperta, Deus faz ver, ele enxerga, ele compreende. Aí ele clama, ele faz o papel de sacerdote. Aí Deus responde e diz, a minha palavra é clara, é objetiva, e eu te chamei para fazer com que o povo entenda. Leva o povo a entender. Olha ao teu redor o que está acontecendo, os fatos. É por isso, desculpa das costas, é por isso que no capítulo 3 ele vai dizer, Senhor, aviva a tua obra. Aí ele quer dizer, Senhor, realiza os teus atos. Desperta-nos. Então, eu não sei, são o quê? Até aqui? É, já senti que foi fraco minha aula hoje, porque se fosse boa ele ia falar meio-dia e 15. Mas ele diz, até meio-dia. Não, pastor, estou bem, que o senhor sabe que a gente, o senhor sabe que o senhor me dá essa liberdade. Ó, diga comigo, no fundo. No fundo. Portanto, o profeta é aquele que ensina a olhar profundamente a vida, a história, e descobrir o que Deus está falando nisso. Oh, glória! Deus está falando nisto. Deus está falando nisto. Ah, essa tempestade aí, Deus está falando nisso. Olha o povo sendo oprimido. Abacuque está dizendo, gente, Deus não está respondendo com a sua voz, mas Deus está respondendo com os seus atos, com a sua ação. Ei, entenda isso que eu vou terminar, porque a partir dessa tarde é ali. Ó. Mas olha aqui. Ó. Às vezes nós queremos que Deus fale, fale mesmo, e Deus tem voz. Mas Deus é tão grande, o que Ele faz? Ele pega situações da nossa vida e fala-nos através delas. Deu para entender ou está difícil? Só que nós não entendemos, porque sempre a gente quer diferente. A gente quer que Deus se manifeste. Por exemplo, um camarada persegue a gente, chegou a enfermidade, chegou a luta. O que, que a gente quer? A gente quer que Deus se manifeste. Calma, Carvalho, eu vou matar esse camarada que fala mal de você. Nunca Deus vai fazer isso. Deus vai pegar os acontecimentos de tudo isto e vai dizer, me ouça nisso aí. Ouça minha voz aí. Ó. Problema em casa é a voz de Deus. Problema ministerial, pastor Nilton, é Deus querendo falar alguma coisa para o senhor. Só que a gente não quer entender assim.
A gente quer que Deus desça no nosso gabinete, na nossa vida, e diga: meu servo, olha, mexeu contigo, mexeu comigo. Agora o negócio vai pegar. Não. Deus aproveita o momento em que alguém fala de você. Deus aproveita o momento em que chega a luta, a enfermidade, e diz: olha, para de olhar só para a enfermidade. Ouça a minha voz na enfermidade. Às vezes problema dentro de casa, marido, filhos, na igreja, no trabalho, e você diz: meu Deus. É que Deus está utilizando tudo isso para falar com você. Aí nós precisamos ter uma percepção clara. Nós temos que entender que é Deus. Então, o profeta, no caso de Abacuque, veja que eu disse ontem para o coordenador, meu amigo, que ensino é um tijolo. Eu ouvi isso de uma frase de um mestre, que o ensino é um tijolo em cima de tijolo, daqui a pouco a gente tem um muro. Talvez ninguém aqui imaginasse que a função de Abacuque seria essa. Mas a função de Abacuque aqui é pegar todo esse contexto da nação, que é comparada como leopardo, como lobo, e levar o povo e dizer: olha aí, ó, Deus está falando conosco. Pela opressão, aí dói, né? Pela violência. Mas Deus está falando conosco. Então, o profeta é aquele que, na história e nos acontecimentos, descobre a ação de Deus. Então, eu quero que você saia daqui para o almoço descobrindo isso na sua vida e nesse contexto que você está passando. Pastor, eu nunca mais ouvi a voz de Deus. Irmão, ouça a voz de Deus quando chega esse problema aí, ó. Quando alguém chega com você e diz: ah, o fulano que não deveria fazê-lo. Ah, o fulano falou muito de você. Sobre você eu odeio, que é uma diferença. Falar sobre mim ou de mim. Deus está falando. Só que a gente quer que ele fale de outra forma. E Deus não precisa que você o ensine a forma que ele deva falar. Deixa ele falar do jeito que ele quer. Qual é a tua função como profeta hoje? Levar o povo a entender a ação de Deus. Essa é a função de Abacuque no livro. Fazer o povo descobrir que Deus está na história, que Deus está agindo, que Deus está fazendo. Nunca é demais nós orarmos, vamos fazê-lo isso. Vamos orar mais um pouco, vamos ficar de pé. Olha, eu aconselho ninguém faltar, mas aviso os irmãos, e nós vamos para o texto agora, né? Deu para entender alguma coisa, irmão? Você tem uma missão, não é? Um projeto. E Deus nos chamou para isso, e Deus confia na gente, irmão. Deus acredita. Isso que é legal, não é? Qual é a função do profeta? É conduzir isto. Então, a gente vai terminar, a gente finaliza aqui a parte da apostila, nesse, deixa eu olhar aqui, sobre a resposta de Deus ao clamor do profeta. Ele clama, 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 vê, e Deus responde para ele de forma bem legível, bem clara. Depois da resposta de Deus, aí vem a ação de Deus. Preste bem atenção. Eu não quero mexer nesses... Eu coloquei os ais, porque senão ficaria uma lacuna entre uma resposta e o capítulo 3. Mas eu fiz questão de colocá-lo, por quê? Porque, vejam bem, esses 5 ais que aparecem no livro é a manifestação de Deus contra essa nação que está oprimindo o justo. Porque na sua apostila, e antes da resposta de Deus... Existe eu coloquei a teimosia do justo, por quê? Porque após ver o beco sem saída, a situação política nacional, o profeta Abacuque fica à espera de uma novidade. Ele havia questionado Deus e agora aguarda uma resposta. Ele se mantém como sentinela e vigilante. É por isso que quando o texto diz aqui, olha o que diz o texto, já vou terminar, só para a gente não ficar faltando coisa. Na resposta de Deus diz assim, ó, 2, não precisa ler, 2:1, vou ficar
Colocar-me-ei sobre a fortaleza e vigiarei para ver o que Deus me dirá. Esse versículo aqui indica que Abacuque confiava que Deus iria falar. Não entenderam? Deu para entender ou não? Quando ele diz assim, que ele vai ficar na fortaleza como vigia, ele está dizendo, eu sei que ele vai falar. E ele responde. Responder, agora, depois que ele fala, ele vai punir essa mesma nação que ele levanta. Olha como é que Deus faz, irmão. Para disciplinar o seu povo. Porque o final do livro, quem prevalece é o justo. Então, te alegra essa manhã, que no final da história, a vitória será do povo de Deus. Coloque sua mão no ombro de alguém, vamos fazer mais uma oração. Nós te agradecemos, Pai, porque esta manhã o Senhor tem falado profundamente, tem nos despertado de uma forma muito linda. E eu vejo, Senhor, que esta manhã, uma manhã de muito quebrantamento. Senhor, aproveita esse momento e faça uma obra linda, para que o nome do Senhor seja glorificado. Nós percebemos que o Senhor fala através da natureza, fala através dos atos, das ações. O Senhor está sempre falando e nos dê a percepção para entendê-lo, não de uma forma como queremos ou programada, mas nós queremos ouvir a Tua voz. Nos ajuda, Senhor, aleluia, a ouvir a Tua voz em meio às lutas, dificuldades, disciplinas desta vida. E abençoe cada um dos teus filhos que foram chamados para despertar outros, para que entendamos o que o Senhor está fazendo. Abençoe o nosso almoço, abençoe essa tarde, essa noite, esse final de semana produtivo, e continua com as tuas mãos estendidas sobre o pastor da igreja e sobre essa igreja querida, no nome de Jesus. Amém.